Fala, nação rubro-negra. Estamos indo para modinha, indo para a final do basquete. Modinha, porque eu só vim nesse. E estamos andando, paramos o carro a 4 km de distância. Estamos fazendo a nossa caminhada matinal de sábado. Até chegar a expectativa na Sicília. Aquecimento pro jogo, né? Que é a nossa alegria. É o basquete. Aquecimento mesmo. Vamos entrar então pro Carol, tarde. Não, Carol, fala, Carol. Carol tá tensa, que ainda tem que trocar o ingresso. Ainda tem que trocar o ingresso. Tá tenso, tá tenso, tá tenso. Vamos pro jogo. Quase. Mas vamos lá, último quarto, vamos ganhar isso aí.